Salve! Cultura Racional. Livros Universo em Desencanto. 220 do Histórico. A energia racional é invencível, porque acima do verdadeiro Deus, ninguém. A natureza, a verdadeira mãe de todos, tem pena do sofrimento de seus filhos, que se recusam a se conhecer e a identificar com os conhecimentos transmitidos por sua verdadeira mãe. E não há essa mãe que não tenha pena dos seus filhos. Todas as mães lamentam o sofrimento de seus filhos, principalmente aqueles que não querem saber de suas recomendações, como muitos, por estarem com a barriga cheia e ter dinheiro para comprar tudo o que quer. Acham que não precisam de mais nada para viver. Esses, o seu comportamento é indiferente às recomendações de sua verdadeira mãe, que é a natureza, que é quem fez todos, que é quem alimenta todos, que é quem governa todos, através do pensamento e da imaginação. E assim, a mesma coisa, todos que já passaram a se conhecer ficam incomodadíssimos e tristes quando veem que não se conhece, se recusar a se conhecer. Todos que já passaram a se conhecer não gostam desse comportamento de quem vive sem se conhecer, porque sabe quais são os resultados, que é o pior possível: se transformar da classe de animal racional para a classe de animal irracional. Isso causa uma grande tristeza a todos que já passaram a se conhecer, porque sabe que a cultura racional, a cultura do desenvolvimento do raciocínio de todos, é a coisa mais séria que existe e de grande importância para todos, por mudar todos para o seu verdadeiro rumo certo, que está no desenvolvimento do raciocínio, no desenvolvimento da vidência racional, no desenvolvimento da desmaterialização da energia racional, que é um habitante do mundo racional, que se materializou em forma de máquina do raciocínio. E que agora, por meio da energia racional, esse corpo de energia é desmaterializado. Depois de desmaterializado, volta para o seu verdadeiro estado natural, que é no primeiro mundo, o mundo racional, passando a viver como sempre foi, racional puro, limpo e perfeito, com seu progresso de pureza. E todos que já passaram a se conhecer estão vendo e estão sentindo que a cultura do desenvolvimento do raciocínio é a cultura mais elevada que existe, por ser do primeiro mundo. E que somente o primeiro mundo é que pode resolver a situação de todos que vieram parar nesse segundo mundo, que saíram do primeiro mundo e aí estão materializados em forma de máquina do raciocínio.
E por isso, hoje, todos que passaram a se conhecer sabem o porquê são aparelhos de reprodução de filhos e irmãos, por todos serem filhos de uma natureza só. Mas as aparências criaram infinidades de dotes aparentes, onde adotaram a mulher como mãe e o homem como pai. E quando a verdadeira mãe é tão diferente, a verdadeira mãe de todos é a água e a terra, mãe de criação, e o sol, o pai, por ser o gerador, criador e destruidor, porque não são aí desse segundo mundo, e por isso são destruídos pela própria natureza. São habitantes do primeiro mundo que vieram parar aí neste segundo mundo e criaram esta infinidade de dotes aparentes por não conhecer a verdadeira natureza. Porque se conhecessem a verdadeira natureza, não iriam contra ela. Criariam esta infinidade de dotes aparentes. Porque os antigos eram muito atrasados e, devido ao seu grande atraso, criaram essa infinidade de dotes aparentes, indo assim contra a sua verdadeira mãe, que é a natureza, que fez todos assim, que mantém todos de tudo e que domina todos e tudo o que fez, através do pensamento e da imaginação, para ver que foram contra a natureza, por serem muito atrasados, e o atraso fez com que todos criassem essa infinidade de dotes aparentes, contrários à realidade positiva da vida. Que a realidade positiva da vida é que todos são feitos pela natureza e mantidos de tudo pela natureza e governados por ela, através do pensamento e da imaginação. Todos foram feitos como aparelhos de reprodução de filhos e irmãos pela natureza, que é a verdadeira mãe de todos. A água, a verdadeira mãe, e a terra, a mãe de criação. Porque a terra não produz nada sem a água. A vida da terra está na água, e o sol é o verdadeiro pai, e por isso é o gerador, criador e destruidor de todos, porque não são daí, deste segundo mundo. Se fossem daí, deste segundo mundo, como muitos pensam que a vida é essa mesma, a natureza mantinha a vida de todos. Por não serem daí, e sim do primeiro mundo, é que aí estão de passagem, como sofredores imortais, provando a todos que a vida não é essa mesma. Se a vida fosse essa mesma, não sofriam, não morriam e não estavam aí de passagem. Para ver que os pensadores sempre viveram confusos consigo mesmo, por dizer que a vida é essa mesma, e não se conformarem em ser sofredor imortal. E por isso, todos têm medo de sofrer, como todos têm medo da morte. E por isso, ninguém quer morrer, todos querem é viver.
quanto mais, melhor, para ver que sempre mantiveram essas grandes confusões consigo mesmo em dizer: ah, a vida é essa mesma. Tudo isto por quê? Por viver sem se conhecer e não conhecer a verdadeira vida. Porque a verdadeira vida é eterna. É no primeiro mundo, o mundo racional. São puros, limpos e perfeitos, com seu progresso de pureza. E ainda muitos, por a rudez ser muito grande, e o atraso também, ainda se recusam em se conhecer. E vivendo assim, desta maneira, como sofredor imortal, sem saber dizer por que é assim. Tudo isto por quê? Por viver sem se conhecer. E muitos que estão com a barriga cheia e por ter dinheiro para comprar tudo o que quer, acham que não precisam conhecer mais nada para viver. E vivendo assim contra a sua verdadeira mãe. E quem vive contra a sua verdadeira mãe, vive contra si mesmo, por viver contra a natureza. Resultado: sofrem mais do que deviam sofrer, penam mais do que deviam penar, por viver contra quem lhe fez, a quem lhe mantém de tudo, e de quem lhe governa através do pensamento e da imaginação. O atraso e a rudez é tão grande que não dá para perceber que estão contra a sua verdadeira mãe, estão contra a natureza. E quem assim vive, vive contra si mesmo, por viver sem se conhecer, e se recusam a se conhecer, por não saber o grande mal que está fazendo contra si mesmo, por pensar que sabem muito, por pensar que sabem demais, por pensar que sabem mais do que a sua verdadeira mãe, que lhe fez, que lhe mantém e que lhe governa através do pensamento e da imaginação, para ver o estado de rudez e de atraso da humanidade, que se julgam pelas aparências que aparentemente estão muito adiantados. Se estivessem adiantados, como se julgam, não se recusariam a se conhecer. Porque o verdadeiro saber não ocupa lugar. E é do verdadeiro saber que todos precisam, que todos necessitam para saber como viver. E não esse saber aparente que impera a destruição de todos, por todos viverem sem se conhecer, se tornando mais sofredores do que deviam ser, por se recusarem a se conhecer, por pensar que já sabe muito, por pensar que sabe demais, por estar com a barriga cheia e ter dinheiro para comprar tudo, mas não tem dinheiro para comprar as transformações da natureza. Por causa disto, já se transformaram de racionais para animais racionais, e agora se transformarão de animal racional
para animal irracional, por se recusar a se conhecer, pelos esclarecimentos transmitidos pela sua verdadeira mãe, que é a natureza. Quem lhe fez assim, como é, pensador, sofredor e mortal, e sendo assim como é, e se recusa a se conhecer, por estar com a barriga cheia, e vivendo de aparências e julgando as aparências como tudo sendo, e vendo que as aparências nada são, por tudo e todos terminar em nada, e ainda se recusarem a se conhecer para saber o porquê desse nada. Se recusar a conhecer o porquê esse nada existe, para ver o quanto muitos estão tão atrasados, mantendo a rudez de si mesmo, por viverem embriagados e dominados pelas aparências, se julgando tudo ser e vendo em si mesmo que nada é, e por isso termina em nada, e ainda se recusa a saber o porquê nada é. E vivendo desta maneira, como pensador, sofredor e mortal, sem saber dizer por que é assim, e não querer saber o porquê é assim, para deixar de ser assim, pensador, sofredor e mortal. Hoje, todos que passaram a se conhecer dizem: é verdade, o atraso e a rudez ainda impera entre todos, ou entre muitos, que se recusam a se conhecer. Hoje, todos que passaram a se conhecer ficam incomodados quando muitos que estão com a barriga cheia se recusam a se conhecer. Sim, porque o saber não ocupa lugar, e é do verdadeiro saber que todos necessitam para saber como viver. Então, como tem coragem de se recusar a se conhecer? Só mesmo doentes, dotados de grande rudez, de grande atraso, porque o saber não ocupa lugar. E é do saber que todos necessitam para saber como devam de viver certos, equilibrados. E quem vive equilibrado, vive correto consigo mesmo. Mas o artifício, a cultura artificial, passou a dominar todos pelas aparências, e nem vendo que aparências não são verdades, e por isso são lapidados pela cultura artificial, são lapidados pelas aparências, são lapidados pelo artifício, são lapidados pelos sonhos ilusórios, são lapidados pelos engambelos artificiais, são lapidados pelos engambelos naturais, são lapidados por tudo o que vê, por tudo o que acha lindo. São lapidados pela matéria, são lapidados pelo tempo, são lapidados pela natureza, são lapidados por tudo o que existe. São lapidados
pelo pensamento e a imaginação, que são duas máquinas de lapidação. São lapidados pelos passeios, são lapidados por tudo que a mãe verdadeira de todos fez. São lapidados pelos gostos, são lapidados pelas fantasias, são lapidados pelos vícios artificiais e naturais. Enfim, são lapidados por tudo o que existe, e é por isso que são sofredores imortais. E é por isso que a matéria é um conjunto de ruínas reunidas. E por ser um conjunto de ruínas reunidas, por si mesmo se destrói. E o atraso é tão grande de muitos que ainda se recusam a saberem por que são assim, nesse estado precário, precaríssimo de vida, e que se torna uma vida sem valor por viver sem se conhecer. E por isso, para serem destruídos por esse conjunto de ruínas reunidas, não tem idade. Uma vida sem garantia nenhuma, sem proteção nenhuma. Por quê? Por viverem sem se conhecer. E ainda tem coragem de se recusar a se conhecer, vivendo num estado deste, decrépito, por nada ser. E por nada ser, termina em nada, sem saber por quê. E ainda tem coragem de se recusar a se conhecer, devido o quê? A rudez que impera entre todos. O grande atraso de todos faz com que muitos se recusem a se conhecer. E os que já passaram a se conhecer ficam muito contrariados quando vê a pessoa viver contra si mesmo. Todos que vivem sem se conhecer vivem contra si mesmo e contra a sua verdadeira mãe, e contra quem lhe fez, e contra quem lhe mantém, e contra quem lhe governa, através do pensamento e da imaginação. E por viverem contra si mesmo, vivem todos em contradição consigo mesmo e com todos e com tudo. E por isso estão aí os desentendimentos, provando e comprovando tudo isto, vivendo uns contra os outros, destruindo uns aos outros, por viverem sem se conhecer. E quem vive sem se conhecer é um pobre coitado, por se julgar ser o que não é. Aparentemente parece tudo ser, e de repente termina em nada, por se julgar ser o que não é, por fazer uso das aparências, traindo a si mesmo e mentindo para si mesmo, por viver de aparências e de ilusões, embriagados com as fantasias do magnetismo, da mecânica material, que aparentemente parece tudo ser e verdadeiramente nada é. E diante deste grande atraso, ainda muitos têm coragem de se recusarem a se conhecer, que é a coisa mais importante da vida dos inteligentes, que são os que já passaram a se conhecer. Porque tem os inteligentes
e tem os que não são inteligentes. Aparentam ser inteligentes. Os verdadeiros inteligentes são todos que já passaram a se conhecer. E por ser inteligente, se conhece. Se não fosse inteligente, estaria até hoje por se conhecer. Porque os inteligentes procuram conhecer tudo o que existe, principalmente as obras inéditas, porque é do saber verdadeiro que todos necessitam. O saber verdadeiro, todos estão à procura dele. E aí está ele, em mãos de todos que já passaram a se conhecer. Porque todos inteligentes procuram conhecer tudo o que existe, para ver como é preciso o verdadeiro saber, que é do verdadeiro saber que todos estão necessitando, que está no se conhecer. Os que não são inteligentes são esses que se recusam a se conhecer. Parece que são inteligentes, mas não são. Porque os inteligentes procuram conhecer tudo o que existe para tirar as suas conclusões de certo ou errado, se serve ou não serve. E por isso, todos inteligentes procuram conhecer tudo o que existe, para ver o que serve e o que não serve, o que está certo e o que está errado. Agora, os que não são inteligentes se recusam a conhecer o que não conhece, para ver se serve ou não. Já os inteligentes pensam diferente e por isso procuram a conhecer tudo que existe na face da Terra. À procura de quê? À procura do certo. Por quê? Porque os pensadores sempre viveram em desacertos e desconhecidos das causas dos desacertos. E assim vem, há milhões de milênios, os pensadores cheios de desacertos e cada vez mais desacertos. E até hoje, todos a estão por acertar. Tudo por quê? Por viver sem se conhecer. E os atrasados, diante de seu grande atraso, se recusam a se conhecer. Os inteligentes não. Os inteligentes procuram conhecer tudo para escolher o melhor para si mesmo e para os demais. Porque os inteligentes procuram a verdade e um dia encontra como aí está ela. E se não fosse inteligente, não procuraria, porque os inteligentes, todos os inteligentes, procuram conhecer tudo o que existe, para ver se encontra o que é de útil para si mesmo. É o que está se dando com todos inteligentes, que passaram a se conhecer. Conhecem, passaram a conhecer o rumo certo da vida, que está no desenvolvimento do raciocínio, que muitos já tinha esquecido dessa máquina. Por quê? Por viver desconhecido de si mesmo. Por viver sem se conhecer. E ainda ter coragem de se recusar a se conhecer.
demonstração do grande atraso de si mesmo. Porque o grande ideal da vida é o saber o porquê que a vida assim é. Esse é o maior idealismo da vida, que está no se conhecer. Idealistas, materialistas. Quem vai se basear na matéria perde seu tempo, porque a matéria nada é. E por isso, matéria termina em quê? Em nada. Por nada ser. E o idealismo materialista nada é, porque está baseado no que se transforma em nada, por nada ser. Porque não está na matéria a verdadeira razão da vida, e sim está na origem, e a origem de todos é racional. Essa é que é a verdadeira razão da vida. E por a origem ser racional, é que todos a estão nessa classe de animal racional, por a verdadeira origem ser racional. O verdadeiro idealismo é racional, é conhecer o mundo de sua raça e saber como voltar para ele. E tudo isto está no se conhecer. E para se conhecer, é preciso que todos conheçam a cultura racional, a cultura do desenvolvimento do raciocínio. Conhecendo esta cultura, todos passarão a se conhecer, a saberem quem são, a saberem o porquê todos assim são, a saberem de onde são e a saberem de onde vieram e para onde vão e para onde iam se não se conhecessem. E aí está a conclusão da verdadeira origem da vida, que está no se conhecer pelo desenvolvimento do raciocínio. Todos passarão a se conhecer e a conhecer o seu verdadeiro estado natural, que é no primeiro mundo, o mundo racional, o mundo dos puros, limpos e perfeitos, com seu progresso de pureza. O idealismo verdadeiro do bem de si mesmo e de todos está no se conhecer. Está no se conhecer, porque o verdadeiro ideal de todos é se conhecer, para saber como deixar de assim ser, de assim permanecer, nesta classe de animal racional, pensador, sofredor e mortal. Para ver que o ideal de todos é se conhecer, para saber como deixar de assim ser, pensadores, sofredores e mortais. O ideal de todos é não querer mais ser sofredor. O ideal de todos é não querer ser mais mortal. O ideal de todos é não querer viver mais em desacertos. O ideal de todos é acertar em tudo. E para acertar em tudo, até chegar no seu verdadeiro estado natural de ser, de racional puro, limpo e perfeito, tem que desenvolver o seu raciocínio. Este é que é o idealista verdadeiro, que está fazendo por onde deixar de ser sofredor e mortal, para ser puro, limpo e perfeito no seu verdadeiro estado natural, no mundo de sua verdadeira origem, no mundo racional. Este
é que é o verdadeiro idealista. Está no se conhecer, para saber como deixar de assim ser pensador, sofredor e mortal. Este é que é o idealista verdadeiro, é o que quer se conhecer, para deixar de assim ser e nunca mais assim ser, pensador, sofredor e mortal e morador desse segundo mundo. Todos querem deixar de morar nesse segundo mundo, para não ser sofredor e mortal. E por isso, todos querem conhecer o seu verdadeiro mundo, que é o primeiro mundo, o mundo racional, o mundo da verdadeira origem de todos, o mundo que todos que já passaram a se conhecer estão fazendo tudo para voltar. Todos que passaram a se conhecer estão fazendo tudo para sair deste segundo mundo e ir para o primeiro mundo, o seu verdadeiro mundo de origem, o mundo racional. Porque passaram a se conhecer e sabem por que vieram parar nessas condições, nessa classe de animal, essa classe rude, por estarem na classe de animal pensador, sofredor e mortal. E ninguém se conforma em ser assim como é, pensador, sofredor e mortal. E por isso, todos querem se conhecer, para saber como pode deixar de assim ser, pensador, sofredor e mortal. E aí está a cultura racional, a cultura do desenvolvimento do raciocínio de todos, para que depois do raciocínio desenvolvido, todos voltem para o seu verdadeiro mundo de origem, o mundo racional, o mundo da verdadeira raça, do animal de raça racional, que é o animal racional, é de raça racional. E para que todos voltem para o mundo de sua raça, tem que desenvolver o seu raciocínio por meio da cultura dele, a cultura racional, a cultura do primeiro mundo. Hoje, o maior ideal de todos, porque todos são idealistas, é deixar de ser pensador, sofredor e mortal. E todos que passaram a se conhecer estão vibrando de alegria, e muitos chorando de alegria, por ver que chegou o seu dia de sua maior alegria, que é voltar para o primeiro mundo, o mundo racional, o mundo de sua verdadeira origem, do seu verdadeiro estado natural, de racional puro, limpo e perfeito, com seu progresso de pureza. Hoje, todos que passaram a se conhecer estão fazendo tudo para voltar para o seu verdadeiro estado natural de ser. E por isso, estudando a cultura do desenvolvimento do seu raciocínio, dia e noite e dia, para que seu raciocínio seja desenvolvido o mais depressa possível, para ter a sua volta garantida pelo primeiro mundo, o mundo racional. Ter a sua volta garantida
para o seu verdadeiro estado natural de racional puro, limpo e perfeito. E este é que é o verdadeiro ideal de todos: sair deste segundo mundo para fora, voltando para o primeiro mundo, o mundo racional. Porque ninguém está satisfeito em ser sofredor imortal. Ninguém pode sentir-se satisfeito em ser assim como é, por estar fora do seu verdadeiro estado natural. E que o verdadeiro estado natural de todos é o primeiro mundo, o mundo racional. E por isso, aí está no mundo a regência da energia racional, na natureza, para o desenvolvimento do raciocínio de todos, para a volta de todos, para o seu verdadeiro mundo de origem, o primeiro mundo, o mundo racional. E essa é a maior alegria de todos, a maior satisfação de todos: mudar desse segundo mundo para o primeiro mundo, o seu verdadeiro mundo, do seu verdadeiro estado natural de racional puro, limpo e perfeito. E é com a persistência na leitura que todos vencerão os obstáculos impostos pelo magnético, que quer levar todos para a classe de animal irracional, continuando seu comando sobre todos, porque não quer perder os seus pupilos. E por isso o magnético perturba, procura desequilibrar. Mas, com a persistência na leitura, vencerão todos os obstáculos impostos pelo magnético, porque o magnético nada é, e por nada ser, o que é seu, tudo termina em nada. O magnético nada é, porque esse segundo mundo não é do magnético. Esse segundo mundo é do primeiro mundo. O primeiro mundo é que é a causa desse segundo mundo, porque não há efeito sem causa. Todos os feitos têm a sua causa. Para ver que o dono desse segundo mundo é o primeiro mundo. É a energia racional, a energia mais poderosa que existe. E todos que estiverem ligados a ela vencerão todos os obstáculos impostos pelo magnético, porque quem manda nesse segundo mundo é o primeiro mundo, que é o causador deste segundo mundo. Para ver que vencerão todos que estiverem ligados no primeiro mundo, a energia racional. E por isso, com a persistência na leitura, por estarem ligados à energia racional, vencerão todos os obstáculos impostos pelo magnético, porque o magnético não é dono desse segundo mundo, nem dono dele mesmo, que antes dele ser magnético, era energia racional que se transformou nessas duas energias do chão, elétrica e magnética. E por se transformarem, ficaram enfraquecidas, poluídas, e todo fraco é mal e desequilibrado. Assim é o magnético. Por ser fraco, é desequilibrado. Antes de ser magnético, antes de ser energia magnética,
era energia racional, que se transformou nessas duas energias. E por ter se transformado, enfraqueceram e ficaram poluídas, fabricando podridões. E por serem assim, é que aí estão, como um conjunto de ruínas reunidas, que por serem ruínas reunidas, por si mesmo se destrói. Se destrói por quê? Porque o magnético é uma energia enfraquecida. E por ser enfraquecida, é que por si mesmo se destrói. E é por isso que o corpo de matéria é um conjunto de ruínas reunidas. E por ser um conjunto de ruínas reunidas, por si mesmo se destrói. Porque o magnético é ruim, porque se enfraqueceu e poluiu-se, e por poluir-se passou a gerar podridões. E por serem podridões em vida, terminam dentro de um buraco, dentro de uma cova com 7 palmos. É onde terminam os feitos do magnético e elétrico. E ninguém quer mais ser assim como é. E por isso, todos que passaram a se conhecer querem é voltar para o seu verdadeiro mundo, que é de racional puro, limpo e perfeito. Todos querem voltar a ser o que eram. E o que eram? Eternos, puros, limpos e perfeitos. Para ver que o magnético não é dono desse segundo mundo. Ele faz-se de dono, aparentemente. E por isso, estão aí aparentando o que não são, com esta vida passageira e provisória. Por quê? Por o magnético não ser dono desse segundo mundo. O dono do segundo mundo é o primeiro mundo, a energia racional. E todos estão ligados à energia racional. O magnético, com as suas artimanhas, não consegue destruir quem está ligado à energia racional do primeiro mundo. Não consegue vencer quem está ligado à energia racional, à energia do primeiro mundo, à energia mais poderosa que existe. E por isso, com a persistência na leitura, está ligado à energia racional. E estando ligados à energia racional, vence as artimanhas impostas pelo magnético. Que o magnético é muito fino e, por ser mal, é traiçoeiro. Mas não podem com todos que estão ligados à energia racional, com a persistência na leitura. Persistir na leitura para vencer os impactos do cidadão magnético. Ele é um cidadão fabricante de cidadãos. É um cidadão poderoso para quem está ligado à energia dele, à energia magnética, mas não para quem está ligado à energia racional. Para a energia racional, o seu poder não é nenhum. Porque a energia racional é uma energia pura, limpa e perfeita do primeiro mundo. E os puros, limpos e perfeitos são os mais poderosos que existem.
por a sua pureza e por a sua perfeição, que o magnético já foi puro, limpo e perfeito. Porque antes de ser magnético, era energia racional que se transformou com a transformação da planície. Nessas duas energias do chão, elétrica e magnética. Elétrica, a água, magnética, a terra. E todos nasceram do chão, feito por essas duas energias, elétrica e magnética, que se transformou em líquido, que é o sêmen, que se transformou nessa máquina elétrica e magnética. Máquina essa poluída e enfraquecida, e por isso de pouca duração. Uns aninhos de vida termina a vida das aparências elétrica e magnética, que é energia elétrica e magnética que se transformou em líquido, que é o sêmen, que se transformou nessa máquina elétrica e magnética. Para ver que quem está ligado à energia racional, à energia do primeiro mundo, não tem nada a temer da energia magnética, por estar ligado à energia mais poderosa do mundo. E quem está ligado a ela vence todos os obstáculos impostos pela energia magnética. A energia pura, limpa e perfeita, a energia racional, domina o magnético e desfaz todos os seus efeitos maléficos, destrói todos os seus efeitos maléficos e elimina todos os efeitos maléficos. Para ver que quem está ligado à energia racional está ligado ao verdadeiro Deus. E quem está ligado a Deus não é vencido de maneira nenhuma pelo magnético, e sim vence com a maior facilidade todas as tentações e obstáculos impostos pelo magnético. A energia racional é invencível, porque acima do verdadeiro Deus, ninguém. Salve!